foi a última paquitinha das paquitas mais velhas, mas que chegou também pra abalar. Com vocês, a maravilhosa Cibelly. Sua mãe, ela é Roville, viu? Manda um beijão. E a Zona Norte? Também, a Zona Norte, né? Tem que tomar cuidado com a Zona Norte, bicha. Viu? A Zona Norte tá matando, é bafão. É envolvida. Jura, bicha? Ah, então eu tenho medo. Viu? Primeiramente, boa noite a todos. Boa noite! Queria agradecer a presença de todos vocês. Um beijo especial no coraçãozinho de cada um. Um beijo pro meu amor que sempre se esconde. Parabéns. Eu só tenho que te agradecer. Se hoje eu sou um pouco que eu sou, é por sua causa. Porque você me pegou, me ajudou, me transformou e hoje eu tô aqui. Te adoro.
Adoro essa ratinha também, babadeira. Daqui a pouco volta, daqui a pouco a gente tá voltando.